Sekakama. Chefe de inteligência da Ucrânia alerta: Rússia está preparando um novo ataque massivo em 7 dias. Os principais chefes de espionagem ucranianos alertam que a Rússia está preparando um novo ataque massivo, com bombardeios, e 500 mil soldados em 7 dias. O alerta partiu de Oleksiy Danilov, chefe de inteligência da Ucrânia. A Rússia está se preparando para um novo ataque massivo em apenas 7 dias. Eles estão se preparando e tentarão fazer outra tentativa de ataque maciço em 23 e 24 de fevereiro. Estamos prontos para isso. Acho que já entendemos o que são ataques, depois de receber 120 foguetes em um dia. Também enfrentaremos este dia. Sim, será difícil, mas todos superaremos. Isso ocorre quando Vladimir Putin reúne até 500 mil soldados, em meio a temores de que ele esteja planejando um novo ataque massivo à Ucrânia, para marcar o primeiro aniversário da guerra em 24 de fevereiro. Os defensores ucranianos estão se preparando para um novo ataque que pode incluir 1.800 tanques, 3.950 veículos blindados, 400 caças e 300 helicópteros vindos da Rússia. Isso ocorre em meio a temores de que a Rússia possa agora usar ataques massivos com os bombardeiros táticos Su-24 para atingir tropas ucranianas que se concentram no terreno. Até agora, Vladimir Putin não conseguiu conquistar os céus e, em vez disso, optou por lançar ataques em terra com milhares de tanques. Mas, com a Rússia perdendo até 2 mil homens para cada 100 metros ganhos, de acordo com a inteligência da OTAN, há preocupações de que Vladimir Putin possa voltar sua atenção para ataques aéreos, destruindo posições chaves das forças de Kiev. O presidente do Estado-Maior Conjunto dos Estados Unidos, Mark Milley, alertou: as forças terrestres russas estão bastante reduzidas, esfarrapadas e muito desmoralizadas, então a melhor indicação é que elas tentarão mudar para o combate aéreo. Também é muito, muito difícil para a Ucrânia este ano expulsar os russos de cada centímetro da Ucrânia ocupada pelos russos. Não quer dizer que não possa acontecer, mas é extraordinariamente difícil. Acredita-se que o presidente russo poderia ter como objetivo dominar os céus ucranianos com seu arsenal aéreo multimilionário de caças, bombardeiros e helicópteros de ataque.
Papala, pode